Mas no cu, desgraçado, vai enganar seu pai? Fica uma puta, que processo. Только в России есть такая техника. Да. Американцам покажи сейчас. Aê,
aí, galera do Zap Zap? Eu tô de olho em vocês, viu? Onde Tandeira? Ó, pelas previsões ele vai aparecer aqui agora. Ih, velho, aquela nuvem parece uma rola. Ei, vê se não parece uma rola aquela nuvem. Parece uma rola, velho. Eu vou te dar o cheio. Quem vai rir aí? Eu vou lá só me One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten,